Então, pessoal, nós estamos aqui agora, aqui na beira do rio, aqui, ó. Vamos descer de cama de ar. Aqui tem uma draga muito bonita. Ó, o nosso companheiro ali tá esperando ali para ver nós descer aí, ó. Aí, ó. Ronaldinho número 10 tá aí para levar nós. É não, lá, escrito Ronaldinho na camisa dele lá, ó. Esse aqui já tá pronto para descer o rio já, de colete, as boias tá ali, ó. Ó o doutor Raimo aí, ó. Firme. E esse aqui é que nem eu, viu? Lá vai agora. Ó, vamos preparar aí para desembarcar. Gives you wings. Jumazinha, esse lugar aqui é bonito, né, Jumazinha? E aí, tá gostando aí da aventura aí na água, hein? Boa aventura, viu? Camona de ar aí, ó. Agora é hora do tomar um suco de uva. Coca-Cola agora. Coca-Cola, paramos aqui. Aqui, ó. Já andamos. Ó que ar bonito que tem ali, moço. É, Jumazinha, que é ótimo. Ei, Nivaldo, da próxima vez você vai vir com nós. Nós vamos arrumar pra você uma cama de ar de trator. E a do Cici vai ser uma de patrola. Nós estamos aí preparando para descer aí, ó. Viu? Então, eu e a cara. Já descemos 8 quilômetros. Estamos nas camas de ar. Paramos para lanchar aqui agora, comer uma carne assada, tomar uma Coca-Cola, né? Macaco tem demais na beira do mato aí, viu? Mas o macaco tá cheio aqui. Então, companheiro, nós já estamos aqui há muitas milhas dentro d'água. Estamos aqui perto de uma arvona, de um jatubá aqui muito bonito. Ó, pra você ver aí, ó. Lá atrás tá chegando o Primel lá. Odontologia avançada e vem aqui, ó. Em segundo lugar. Tem uma cama de ar aqui, ó. Ó, sobrando uma aqui, né? Essa aqui era do Cici, mas não veio. Perdeu uma porca. Aí, ó, pra você ver tanto que é lindo aqui, ó. Próxima vez eu vou trazer minha mulher. Nem que eu marre ela nessa cama de ar aqui, ela vai vir, mas ela vai ter que vir. Vou marrar a Terezinha aqui. Maria Vitória não se marrar não, que ela tem coragem demais, ela não vem. E a Coca-Cola aí que tá a beber agora, ó. Vamos beber uma Coca-Cola agora. Não é não, doutor Rafa? Uma Coca-Cola é bom.